pessoal, a nossa central de alarme AL4 Max possui como característica a falha ao armar na sirene, que indica com 4 bips no buzzer ou na sirene externa quando na tentativa de se armar o sistema pelo teclado ou pelo controle remoto e há setores abertos no recinto. Para programar a função falha ao armar na sirene, seja ele ligando o alarme pelo teclado ou pelo controle remoto, é muito fácil. Entre com a senha do instalador, pressionando a tecla Jogo da Velha, a senha 4321, o índice 20, e note que o LED referente ao setor 1 estará apagado, ou seja, somente o buzzer interno irá soar. Para mudar a função, pressione a tecla 1, o LED irá acender, indicando que a sirene e o buzzer interno irá soar quando ligado o alarme pelo controle remoto. Confirme com a tecla Jogo da Velha e para sair do modo de programação, aguarde 10 segundos ou confirme pressionando novamente a tecla Jogo da Velha.